Essa é a rodovia Dom Pedro e lá ao fundo é a rodovia Edgar Máximo Zamboto em Atibaia. Ali é o entrocamento, né, da rodovia Dom Pedro com a rodovia Edgar Máximo Zamboto. Entrocamento com a SP-65 e a SP-354 em Atibaia, região do Centro Empresarial, bairro Ponte Alta. Expresso União é o Buscar Vistabus DD 6x2, quilômetro 86 da SP-65, Dom Pedro I, na pista sentido Campinas, região do bairro Ponte Alta, região da Gril Sul, restaurantes, né, em Atibaia.
região também, né, do centro empresarial. Esse é o quilômetro 86. E ali é o restaurante Grill Sul. Ao lado está construindo um posto de combustível, né? Ao fundo lá é a empresa Spell Embalagens, né? Era de São Paulo, cidade de São Paulo. Já faz anos, né, que está aqui em Atibaia. Rápido Campinas. Rápido Campinas, 81024, na pista sentido Jacareí. Viação Atibaia São Paulo, Campione 3.25 de Atibaia para Campinas. Ônibus também aí da mesma empresa da Expresso União, né? E ação Cometa. Valeu! De Campinas para o Rio de Janeiro. Serviço GTV. DD, né? Double deck, 8x2, quilômetro 86 da pista sentido Campinas, em Atibaia, rodovia Dom Pedro I, SP65.